Que vocês tenham tido no início de semana bom para a gente começar hoje muito bem também o final de semana a partir de amanhã né é, bem-vindos a todos né vocês estão começando a entrar nós estamos transmitindo pelo Insta Instagram nós estamos transmitindo pela pelo Facebook e também pelo YouTube né então vocês têm três lugares aos quais depois vocês podem procurar Aquelas pessoas que se interessarem, se a gente tiver tempo, nós vamos responder as perguntas através do Facebook do Instituto Salgado. E aí vocês vão enviando as suas perguntas e nós vamos à medida que elas chegam. Então, o Marcel passa para mim aqui, né? É, Estas perguntas nós respondemos, tá claro? É, o nervo vago é muito importante, vocês vão ver, e ele para. Todas, todos os profissionais da área da saúde, também para que a população, muitos que estão assistindo, possam ter conhecimento. É, nós temos visto muita evolução em tecnologia, né? em neurociência e principalmente através é, das nossas mãos. Né? Eu gostaria, antes de começar essa live, de agradecer a todos os colegas fisioterapeutas. Que se engajaram, né, se acreditaram dentro de uma aposta nossa que começou há 15 anos atrás, através do curso de microfisioterapia. Então, hoje é o dia né, da microfisioterapia, uma técnica francesa, para quem não conhece, que, que está presente em mais de 17 países e nós trouxemos para o Brasil, bem como levamos a Portugal. Estamos agora introduzindo na Itália, através da nossa equipe, em breve, e também nos Estados Unidos. Né? Então, nós agradecemos a vocês que acreditaram né, nesta, é, nesta empreitada do Instituto Salgado. Em particular, eu agradeço ao Christian, que meu braço direito colocou isso para frente, né? e vocês, todos professores que estão me assistindo, monitores e todos os alunos porque é uma técnica incrível, né? eu digo quando eu dou aula que é uma técnica única que atinge o terreno igual à homeopatia e nós podemos modular o terreno com as nossas mãos. Né? Nós podemos é, reprogramar o corpo né, através é, de estímulos extremamente sutis e que a cada dia nós conseguimos provar em é, experimentos, né, através do ser humano também, com pesquisas científicas que reforçam os nossos resultados clínicos, né? Então nós vamos dar início para vocês então do Instagram, para vocês do Facebook, né? para vocês que estão no YouTube. Nós vamos falar hoje sobre nervo vago e emoções. Se vocês forem ver esse primeiro slide... Começaram algumas citações lá por Darwin, né? Nós sabemos que Darwin ele foi o criador né, da teoria da evolução. Ele então criou os primeiros estudos sobre a filogenia ou a filogenética, a evolução das espécies humanas. Nós temos dentro do corpo humano né, micro-organismos que se desenvolvem e coabitam conosco dentro da nossa vida diária, tanto que. Ah, nós sabemos que a filogenia, ela explica muitas, re, muitos resultados e muitas abordagens feitas, por exemplo, através da fisioterapia e através principalmente da microfisioterapia. Então Darwin, ele se referia a um nervo chamado nervo pneumogástrico, que depois ele mudou para nervo vago. Não é? Então o que, que ele dizia? Que eh, as expressões das emoções eram controladas por uma comunicação bidirecional através do coração e o cérebro, ele dizia né? por esse nervo que ele intitulou de nervo pneumogástrico. Depois de um século, Porges, que criou a teoria de Porges, ao qual nós vamos falar um pouquinho aqui né, para não ser cansativo. Depois de um século, ele disse o seguinte: a teoria polivagal, ela propõe que o nervo vago, justamente, é um substrato né, da, de, um, de um estudo filogenético de uma origem filogenética que começou com Charles Darwin, né, E que é praticamente a chave que regula, que controla, que modula o comportamento, principalmente emocional e social. Então se a gente fala em emoção e sociabilização, conforme Porges, isto é visto pela expressão facial, onde pessoas, seres humanos, animais podem fazer uma leitura da expressão facial, e isso se faz através de um reconhecimento que cria-se entre espécies vivas, que chama-se de rapport. E isso quando você recebe, né? Você entra, por exemplo, num médico, num fisioterapeuta, num nutricionista e você é recebido com um baita de um sorriso, obviamente você cria um rapport e isto estabelecemos uma comunicação social através da leitura da face da pessoa que está diante de nós e isso nós chamamos de emoção, tá claro? Então... Em 1921, um alemão que ganhou prêmio Nobel em fisiologia chamado Otto Loyer ele descobriu que estimulando o nervo vago causava redução da frequência cardíaca. E mais tarde, ele foi identificar que esta redução da frequência cardíaca, quer dizer, uma bradicardia, bradicardia foi intitulada e feita executada por um neurotransmissor depois. Nomeado como acetilcolina. Muito interessante. Mal sabiam todos esses né, precursores do estudo do nervo vago, que hoje nós temos até equipamentos né, que estimulam o nervo vago, também equipamentos colocados, implantados por neurocirurgiões, né, onde tem inúmeros benefícios. E é por isso que eu escolhi esse tema, para voltar a falar. Nós já fizemos uma outra live é, que foi. O início do estudo de nervo vago, para a população, para os colegas é, saberem, no mês de maio, né, eu estava nos Estados Unidos. Então, olha só, o nervo vago é um dos 12 pares de nervos cranianos, ele é o mais longo e ele é o mais importante. Então, se vocês forem ver o nervo vago, ele é muito longo, é justamente o nervo vago que comunica todas as informações que vêm dos intestinos, das vísceras, é, né, até o cérebro. Então, se vocês forem ver, ele é muito importante, né? Ele tem controle muito importante. Então, se a gente falar rapidamente sobre a anatomia do nervo vago, olha só. Ele é o maior nervo craniano dos 12 pares de nervo craniano, sai lá do bulbo raquidiano, né, de um orifício chamado então de forame jugular, e depois ele vai linkar, né, o cérebro bulbo fica ligado, o cérebro à medula, e ele vai descer pegando pescoço, tórax, como vocês viram até o estômago, E inerva faringe, laringe e coração, sendo mais longo. Então se a gente voltar, ele é um nervo que ele Passa né, margeando vasos, margeando principalmente o parassimpático, que é praticamente um pedaço né, do sistema nervoso autônomo. Né, e nós estamos vendo que ele inerva né, todas as vísceras, praticamente. Tá? Então, olha só. Pessoal, o nervo vago ele tem é, ação sobre a produção de suor, quer dizer. Nós, quando pegamos aqueles pacientes com uma alteração vasomotoras, né, E através de alteração de sudorese, por exemplo, onde nós temos né, aquela transpiração excessiva, hiperidrose, palmar e plantar, o nervo vago, ele é escolha terapêutica praticamente número um, né? Regulação da pressão arterial e frequência cardíaca, né? tem o controle dos movimentos dos intestinos. E, obviamente, controla músculos e boca. O então, nervo vago, né? ele na sua parte parasimpática está ligada diretamente ao hipotálamo. Muito importante vocês lembrarem do núcleo do, do trato solitário, da formação reticular e de todo o sistema olfatório. Ele vai enervar as vísceras vagais, não é isso? Coração, musculatura lisa, das vias aéreas e do intestino. Então ele tem ligação sobre o coração, ele é muito forte sobre isso, sobre a olfação, né? E pessoal, vocês vão ver que ele atua muito forte sobre os pulmões. Então todo exercício respiratório, meditativo, onde nós vamos praticamente recrutar o efeito bra de de calma, então ele é exigido. Então é muito importante, não é? E as funções parasimpáticas são várias, né? Então, olhando esta parte anatômica, queria que vocês gravassem que é, do coração vocês vão ter praticamente simpático que vai na coluna intermédio-lateral, vai aumentar a frequência cardíaca, né? vai aumentar os batimentos cardíacos. E por outro lado, você tem o parasimpático vindo em dois locais que a gente fala muito nas aulas explicando a teoria de Porges, né? então nós temos praticamente o núcleo dorsal do vago e o núcleo ventral do vago. Nós temos é, atitudes terapêuticas que vão recrutar o núcleo dorsal e o núcleo ventral. O vago inerva o bulbo, né? no caso, o trato solitário bilateralmente, como vocês viram. Então, o trato solitário, ó, núcleo do trato solitário Bilateralmente a parte dorsal e a parte ventral. Guardem o bulbo ventromedial ou ventral. Vocês vão entender mais para frente que algumas atitudes terapêuticas, por exemplo, o Christian, que né, é, trabalha no, no, dentro do Instituto Salgado, meu braço direito, meu amigo, mas um baita terapeuta, ele está se especializando em exercício de liberação de trauma, né? um método americano, que através de posturas que vão recrutar músculos, e através desses músculos se trata indiretamente a emoção, é uma das técnicas mais comprovadas cientificamente e clinicamente que vão agir sobre a parte ventral do parasimpático. E estimulando a parte ventral do parasimpático, nós vamos tratar dos pacientes que têm depressão, pânico, ansiedade, onde praticamente através dos músculos você joga todo né, o seu medo, sua ansiedade através dos músculos. E através da parte ventral você consegue estabelecer um vínculo de segurança. É praticamente onde nós temos mais resultados né, dentro da parte clínica. Então, a região do trato solitário bilateralmente está ligada à região bubar, que controla a parte cardiorrespiratória. E este trato do nervo solitário, do núcleo solitário, ele também tem distintas é, regiões aferentes. Então, nós temos recrutamento dos baroreceptores, quer dizer, baroreceptores. Os vasos são grandes e na parede dos vasos você tem a parte nervosa que quando você inspira e expira, faz exercícios então de meditação ou através dos exercícios que nós ensinamos, por exemplo, no curso de fisioterapia integrativa, vocês terão a prática que vai lhe dar então exercícios respiratórios que vão dilatar os grandes vasos e quando você dilata os grandes vasos nós temos uma bradicardia, quer dizer, uma volta à calma. Existe, né, dentro do coração até o cérebro, uma regularização dos sinais cardíacos e também dos sinais eletroencefalogramas. Tá? Então, vocês vão, através da respiração, melhorar a atividade, diminuindo o impulso simpático, quer dizer, por isso que diminui o medo, por isso que diminui a ansiedade, e nós vamos acalmando. E através disso nós vamos regular os outros pares é, de nervos cranianos, quer dizer, nós vamos regular o glosso faríngeo e através do vago, que veicula 75% do todo o controle do parasimpático, nós vamos entrar em calma. Então eu gostaria de dizer, até por ser também nutricionista, que através do estímulo do nervo vago nós temos né, a secreção de várias substâncias. Dentre elas, né, nós chamamos de orexina ou hipocretina. Então, nós sabemos que este, esta substância está ligada na produção de norepinefrina, de serotonina e de dopamina. Então, vocês estão vendo todas estas regiões, esses núcleos, estão no bulbo que são solicitados através do treinamento do nervo vago, certo? Então, quando nós executamos o estímulo nervoso, seja manualmente, seja através de exercícios respiratórios e físicos específicos, como o TRE e outros né, que nós ensinamos que são vários de Samadeva, por exemplo, né, e nós fazemos a Yoga de samara. Quer dizer, vários tipos de terapia manual ou osteopatia em determinadas áreas, né? especificamente e principalmente dentro do estímulo no pavilhão da orelha, nós conseguimos com que haja é, o equilíbrio entre dopamina, serotonina e noreprinefrina devido à liberação da hipocretina e a orexina. Agora, o que, que significa orexina e hipocretina? Nós sabemos que nós temos orexinas né, que são classificadas como neuropeptídeos, que normalmente se dividem em dois subtipos, né, orexina A e B e assim por diante, mas eu gostaria que vocês gravassem esta é, área aqui, pessoal. Né, elas estão ligadas a, principalmente ao controle da homeostase, comportamento alimentar, por isso que eu me referi hoje às pessoas né, em sobrepeso, obesidade, nós precisamos controlar a orexina ou a hipocretina. Está ligado aos processos de recompensa, então quer dizer, a nossa ansiedade diminui, a nossa depressão diminui, o nosso pânico diminui, o nosso medo diminui. Né? Estados de sono e vigília, quer dizer, nós vamos melhorar distúrbios de sono, respostas ao estresse. Obviamente nós vivemos num país mais estressado do mundo, principalmente em trabalho né, ocupacional. E no controle cardiovascular e respiratório, imagina quantos hipertensos, quantos pneumopatas, né? Então, orexis vem do grego praticamente chamado que apetite. Então, vocês terão a falta de hipocretina ou orexina no hipotálamo, Aumenta em demasia o que? A sensação de sede, de fome. Quer dizer, você tem menos hipocretina ou secretina, você vai ter o que? Você vai ter mais fome. Orexina, desculpe. Vocês vão ter mais fome. Nós vamos desregular também o eixo entre grelina e leptina. E aqui normalmente está ligado a, aos processos de obesidade. Por quê? Porque nós comemos por ansiedade a maioria das vezes, não é? então nós temos encontrado na literatura que pessoas que têm sonambulismo e que aí estão ligados às enxaquecas e a cefalés, também nos artigos nós verificamos a falta dessa substância, não é isso? E esses sintomas né, estão latentes muitas vezes entre 15 e 30 anos de idade, segundo alguns artigos, não é? então nós temos o que problemas de depressão, desânimo, sono e que normalmente os artigos têm mostrado a baixa dessa substância. Como tudo isso que eu estou falando agora, entre nervo é, praticamente vago, liga-se ao sistema límbico, pessoal. Nós sabemos que muitos problemas que são comportamentais, eles são atingidos ah, através da falta, né, bioquimicamente falando, de algumas substâncias que são veiculadas pelo nervo vago. São veiculadas, por exemplo, também pelo nervo frênico, são veiculadas pelo grosso faríngeo, pelo óculo motor, pelo facial, pelo trigêmeo, quer dizer, muitos outros nervos que participam na homeostasia, mas o mais importante é o nervo vago. Então, o que eu tenho para mostrar para vocês é o que, que é importante vocês gravarem? Gravarem que nós temos todo o controle químico, ele é feito praticamente naquele local que eu disse a vocês, né? bulbo, centro respiratório, a conexão da dopamina na né? e assim por diante outros neurotransmissores e o controle, principalmente a nível de quimiosensibilidade, né? o controle de gás carbônico e o pH, ele é feito, obviamente, por transmissões e junções elétricas ligados ao nervo vago, que também se liga à parte comportamental, obviamente emocional. Então o nervo vago está conectado com o locus, né, que a gente sabe coerulos, que possui inúmeras outras ligações com partes diferentes do cérebro. Ele processa sinais aos órgãos sensoriais. Então trabalhar o nervo vago... Como vocês viram em alguns slides, eles vão potencializar e equilibrar os cinco sentidos. Então, nós vamos ter melhora no paladar, na audição, na visão, no odor e também ele ajuda no toque. Alguns artigos têm mostrado isso. Então, ele secreta a noradrenalina e estimula os outros centros cerebrais para que melhore a frequência cardíaca melhore a variabilidade da frequência cardíaca, servindo como um grande marcador, como se fosse um marcapasso passo do cérebro. Nós, vocês já ouviram falar muitas vezes, sabemos que nós temos mais fiozinhos indo do coração ao cérebro do que o cérebro para o coração. Esse controle neurocardíaco, ele é veiculado pelo vago, né? Então, voltando a falar... Nós temos uma ligação muito grande de áreas que são do cérebro antigo e do cérebro emocional ao nervo vago. Então, o tônus vagal, queria que vocês guardassem isso nessa noite, ele é indexado à variabilidade da frequência cardíaca. E a pessoa, entre aspas, com saúde, tem uma boa ou alta variabilidade da frequência cardíaca, nós sabemos que o foco, a melhor emoção, potencialização nas decisões dependem de uma boa variabilidade cardíaca que hoje, a nível clínico e a nível científico, se tornou um marcador confiável, principalmente para a emoção, como um reconhecimento Facial e social. Então, hoje, pessoal, e todos vocês que são meus alunos sabem, a primeira coisa que nós temos que fazer quando estamos diante de um paciente é se entregar de corpo e alma, aproveitando hoje o dia da microfisioterapia e vamos atender os nossos pacientes como vocês aprenderam nas 124 turmas que nós abrimos, ou 125, me desculpe se eu errei. No Brasil e nós ensinamos desde a primeira turma, pessoal, que nós devemos atender os nossos pacientes, aos nossos semelhantes, porque tem medicina veterinária fazendo curso de mico, quer dizer, diante dos animais, com corpo e alma. Você cria um rapport, criando esse rapport você cria praticamente o que? Uma confiança, uma ligação e normalmente vocês vão ter a propagação através do nervo vago aos centros de o quê? de controle emocional e calma. Então nós temos, quando nós trabalhamos o nervo vago, nós sabemos, por exemplo, é, nós temos um controle em todo o sistema de alerta e vigilância, também controle de sono, modulação do sistema nervoso autônomo e ação sobre o trato gastrointestinal. Então o nervo vago, ele é muito importante porque ele está e controla a, o cérebro mais primário, que é o cérebro instintivo, que é responsável pelas nossas necessidades primárias né? sobre a respiração, sobre os nossos cinco sentidos, sobre a parte cardiovascular, sobre todo o nosso, não o segundo cérebro, mas o primeiro cérebro que significa os intestinos, porque ele é primitivo e nós temos então a ligação de todo o controle gastrointestinal, e sistema nervoso autônomo ao eixo hipotalâmico adrenal pituitário através do hipotálamo que controla ainda algumas necessidades primárias como fome, sede, libido, sono, mas controla as nossas emoções. E o hipotálamo que controla o sistema nervoso autônomo controla, por exemplo, tireoide assim por diante. Então tudo está interligado, o vago passa por essa região, né? Então, por exemplo, você pega um paciente que tirou o tireoide, ou teve, então, um problema de tireoide, ou então operou laringe, faringe, problemas otorrinolaringológicos, quer dizer, toda essa região, por exemplo, do pescoço, nós temos que trabalhar o vago. Vocês vão ver mais para o final da palestra, que pesquisadores suíços, né, e colocaram ratinhos para nadar, para fazer exercício aqui, fazer alguns testes né, cognitivos de labirinto, e começaram a dar, por exemplo, lactobacilos raminosos e começaram quando eles receberam os lactobacilos raminosos, isso são para os nutricionistas e são para os, os, os meus alunos de fisioterapia integrativa, e os ratinhos nadaram mais, tiveram mais resistência, tiveram um melhor resultado cognitivo, saindo do labirinto mais rápido, mas quando esses pesquisadores suíços cortaram o nervo vago, os efeitos acabaram porque não existe mais ligação entre intestino e cérebro. Isso mostra para nós o que? Que nós temos que, em primeiro lugar, filogeneticamente e seres humanos ontogeneticamente, começarmos a repensar as nossas atitudes terapêuticas. Em primeiro lugar, equilibrar o eixo hipotalâmico-adrenal-pituitário, que é ele que nos defende de todas as agressões externas sejam toxinas, seja temperatura, sejam emoções, sejam radiações, e as nossas endotoxinas, quer dizer, tudo isso é controlado pelo primeiro alarme que nós temos dentro do corpo, eixo hipotalâmico adrenal pituitário, composto por quem? Pelo hipotálamo, pela hipófise, pela adrenais, que no caso, através do hipotálamo que estimula a hipófise, ela controla o sistema nervoso autônomo e que o sistema nervoso é autônomo todo mundo conhece simpático parasimpático e o parassimpático é dividido em dois parassimpático dorsal que vocês viram na anatomia lembra do núcleo trato solitário ele é inervado bilateralmente eu mostrei para vocês um dorsal é o parassimpático normal e o parassimpático ventral que ele normalmente sinaliza é uma evolução do sistema nervoso é uma nova teoria composta por Porges que foi o meu primeiro slide oriundo de Darwin, que hoje, nós através de algumas atitudes, principalmente, por exemplo, microfisioterapia, a APNS, nós conseguimos estimular a parte ventral do nervo vago. E a parte ventral do nervo vago traz, além da calma, traz segurança. Portanto, aqui nós temos a área de controle da emoção e processamento de memória, ansiedade, pânico, memória e cognição, tudo controlado pelo nervo vago. Então, se a gente for verificar algumas pesquisas, inclusive alguns problemas de pele são oriundas de desequilíbrios do sistema nervoso autônomo, do eixo hipotalâmico adrenal pituitário, que depende da inervação e depende do estímulo do nervo vago. Nós sabemos então que o parasimpático ventral está ligado ao engajamento social. Então, hoje, as pessoas que estão depressivas, isoladas, autistas, etc., precisam de estimular o parasimpático ventral e nós temos o parasimpático dorsal, que provoca uma resposta de imobilização. Quer dizer, muitas pessoas, quando falta o estímulo parassimpático dorsal, congelo. Congelo na hora de falar em público, congelo na hora de falar com meu namorado, com minha esposa, com meu patrão, né, com meu paciente. Tá? E por último, o sistema nervoso simpático, nós sabemos que é lutar ou fugir. Portanto, que existe de novo para aqueles que não assistiram as minhas aulas, o parassimpático é, ventral e dorsal, nós sabemos que a parte nova da teoria polivagal de Porges é estimular o parassimpático vagal ventral, que é a parte mais nova mielinizada do sistema nervoso Isole permite o um aumento da velocidade de condução nervosa e está ligada principalmente à filogenia, mas é uma qualidade exclusiva da parte dos mamíferos. Por quê? Porque está ligado aos nervos cranianos que controlam a expressão facial e a vocalização. Foi desenvolvido nos mamíferos para proteger a sua prole, para proteger os seus filhotes. Portanto desempenha um papel importantismo, importantismo desculpe, nas ligações afetivas. Então estimular o nervo vago melhora a emoção. Sem dúvida, qual parte? O parasimpático ventral. E através disso nós estaremos o que? Mais saudáveis e felizes. Então segundo Porges, quando nós estimulamos a parte ventral do nervo vago né? e através do parasimpático ventral, nós nos sentimos num ambiente seguro. E isso diminui muito crises de pânico ou zera. ansiedade, depressão, alterações de descontrole do sistema nervoso autônomo. Então a teoria polivagal ligada ao excesso do simpático, está ligada à alostase, à resposta ao estresse. E isso está ligado sempre à mímica facial e ligada ao engajamento, à ligação social. Nós temos resultados muito bons sobre resposta do estresse agudo e, obviamente, o estresse e a sua resposta vai ser mais minimizada. Nós temos várias pesquisas e pesquisas recentes que são feitas através de eletrocardiograma, onde nós passamos um filtro né, de rápida transformada de Fourier, extraímos através desta matemática os dados de alta baixa frequência, ultra alta e ultra baixa frequência, onde nós vamos verificar alta frequência, alta frequência, baixa frequência. Sempre através de uma rápida transformada de Fourier, ou então em alguns modelos também através de outras formulações, como as uh, wavelets ou ondeletas. Praticamente, nós temos que a variabilidade da frequência cardíaca, em inglês heart rate variability, ele é um biomarcador. Essa é a análise hoje da literatura, onde as pessoas podem estar ligadas a problemas cardíacos. A parte emocional, a síndrome metabólica ligada à obesidade e, obviamente, ligado aos problemas cardiovasculares e também respiratórios. Aqui, quando eu falei né, da especialidade do Christian e de nós trazermos para o Instituto esse tipo de formação, como antigamente chamado Trauma Releasing Exercise, que foi estudado e hoje. Compõe as forças armadas, então normalmente feito em grupo, e isto traz à tona um equilíbrio do sistema nervoso autônomo e um equilíbrio do eixo hipotalâmico adrenal pituitário. Isso tem trazido muitos benefícios. Esse site vocês podem acessar: né? traumaprevention.com, David Berselli, criador do TRE tem ensinado pelo mundo inteiro e elaborado técnicas cada vez mais aperfeiçoadas para que a gente possa utilizar em benefício cardiorrespiratório físico e emocional com esta técnica que estimula, segundo inúmeras publicações em revistas de alto impacto, a parte ventral do parasimpático. Como eu falei para vocês, esta pesquisa em 2011, repetindo, foi feita por suíços e, como eu disse, quando cortou-se o nervo vago, os benefícios dos probióticos já não houveram, não existiram. Portanto, nós precisamos estimular o nervo vago para que a gente possa se beneficiar da indicação da prescrição nós da nutrição, não é? ou mesmo fisioterapeutas que hoje podem prescrever de muitos suplementos, principalmente pre e probióticos. Este artigo de 2017 me chamou muita atenção porque ele pegou pacientes que estavam não é, associados como autismo, depressão e que tinham um desequilíbrio ou uma disfunção no reconhecimento de emoções faciais e ele viu que estava ligado diretamente ao nervo vago o que esses pesquisadores esse grupo fizeram foi estimular o nervo vago e aí a gente puxa a sardinha para a fisioterapia através de é, tns estimulação transcutânea onde nós conseguimos estimular através de uma frequência específica, uma intensidade específica, uma largura de pulso específica, o pavilhão da orelha em áreas anatomicamente descritas, cientificamente e clinicamente descritas no pavilhão da orelha direita. Né? E a estimulação do nervo pode, vago, pode aumentar a habilidade desses pacientes em decodificar a leitura emocional. Então, quando foi feito em autismo, e pacientes com depressão, eles melhoraram demais, principalmente o autista, cruzando olhares, não é? onde ele se fixa, ele tem mais calma, porque ele consegue ler a intenção da pessoa que criou um rapor com ele. Nós fazemos através de técnicas manuais, como aqui, por exemplo, o pessoal da nossa equipe, o professor Lisandro, o professor Carlos, o professor Rodolfo Parreira. Que são os professores brasileiros que ministram a formação de PNS, prática neurosensorial, e aqui vocês estão visualizando a manobra diretamente do nervo vago. Nós temos várias outras manobras né, que são nesta região e muitas outras que são na orelha. Através disso existe uma ligação intrínseca também do nervo vago, além da ligação emocional e visceral inflamatória. São várias pesquisas mostrando que quando a gente estimula o nervo vago, ele tem um poder anti-inflamatório muito grande. Então muitas pessoas ficam preocupadas em: Olha, Afonso, eu vou dar curcumina com bioperina, eu vou entrar com ômega 3, eu vou entrar com antioxidante daqui, eu vou entrar com prebiótico, probiótico. Muito bom. Vamos lembrar dos efeitos de passagem quando você toma alguma coisa via oral. Obviamente, se a gente estiver aqui com o professor Diego, aplica intramuscular ou por outras vias, essa melhora né, do, do efeito de passagem vai ser mais rápido. Mas nós vamos lembrar também que o nervo vago, filogeneticamente, ele precede a parte muscular, muscular, mas ele controla a parte neurovascular. Então, primeiro, para a estrada estar livre, para que você possa veicular qualquer tipo de informação, seja por qualquer via, os artigos têm mostrado que, em primeiro lugar, pessoal, abram as cancelas dos pedágios que estão na estrada principal entre intestino e cérebro, ligando todos os órgãos, nervo vago, abram para que tudo possa passar. Como eu acabei de mostrar para vocês né, do Lactobacillus é, Raminosus, e que são, foram ministrados em ratos e muitas experiências que são feitas. Então, quando nós estimulamos o nervo vago, nós temos o equilíbrio de várias substâncias importantíssimas e nós sabemos que serotonina, dopamina, norepinefrina, você tem um equilíbrio do sistema nervoso autônomo. E vocês lembram de uma aula antiga minha sobre neurociência? Quando você equilibra, por exemplo, a dopamina, vocês têm os resultados incríveis também a nível emocional. Então nós sabemos, praticamente este aparelho, ele é um aparelho médico. Não foi liberado para fisioterapia, porque é um estímulo aqui. Obviamente tem, existe uma um reserva de mercado. Mas nós podemos fazer com TNS, com outros tipos, né, agudos sobre a orelha. E aqui nós temos: ó, esse é o estímulo que nós utilizamos. São pontos específicos que são colocados na orelha. E nós temos resultados extremamente bons, anatomicamente, com várias pesquisas. Né, onde vocês, tudo que vocês estão vendo aqui, ó, no ramo auricular que nós temos dentro da área verde ó, do nervo vago, tudo que é verde, essa região aqui. Esta área, né, que nós estamos vendo em vermelho, a parte auricular né, do nervo, pegando uma parte do trigêmeo, depois nós temos C2, C3, C2 bem separado. Esta área é a área que nós estimulamos. Então, se vocês forem ver, nós temos áreas específicas para incidir a nossa eletroestimulação. Então esta área, como vocês estão vendo, tem muitas pesquisas, e elas foram publicadas em massa a partir do ano de 2014. E através do estímulo do nervo vago, nós temos o controle cardiorrespiratório, emocional, nós temos todo o controle visceral. Então, existem outros autores que criaram, por exemplo, um guia de sobrevivência para acessar o nervo vago. Por exemplo, esse autor. Né? Christopher Bergland, o que, que ele fala? Primeiro, exercícios respiratórios do diafragma. Então vamos lembrar, eu nunca começo com exercícios respiratórios do diafragma somente com o músculo do diafragma. Mas nós sabemos que o nervo motor que controla o diafragma é o nervo frênico. E no curso de Fisioterapia Integrativa, no módulo 2, nós mostramos, como também publicado na quinta edição do meu último livro, que nós vamos liberar o nervo frênico no trajeto todo, o nervo vago, que foi ensinado pelo professor Rodolfo Parreira, com manobras da PNS, da Prática Neurosensorial. A atividade física diária potencializa o nervo vago o rapport que eu falei para vocês, criado para criar um vínculo social. Nós quando vivemos em gratidão da melhor maneira, de melhor forma dia a dia, nós vamos recrutar esta parte ventral do parassimpático e vamos, entre aspas, muito estar muito mais felizes. Nós temos sempre que olhar para dentro, conforme esse autor falando com você mesmo. Como se você falasse com outra pessoa, o seu eu invisível, né? o seu companheiro invisível, mas falar com você mesmo, melhorando a sua autoestima. Meditações todas em autoagradecimento. Nós vamos fazer vários tipos de exercícios, onde nós vamos buscar energias positivas, provocando melhorias no nosso dia a dia. Como nós ensinamos em Samadeva, dentro de uma formação extraordinária. Que nós trouxemos da Universidade Livre de Samadeva, que chama-se Coaching Bem-Estar. Tudo isso foi nos ensinado, foi passado através de muitos estudos ah, com médicos, que são médicos que antes praticavam a medicina pura e curativa, com tudo natural, que são os médicos da Ásia Central, que depois Sumiram, desapareceram por influência dos muçulmanos radicais. Isso tudo foi transmitido. O único herdeiro no Ocidente que recebeu isso chama-se Dr. Idris Laor, que cria então a Universidade Livre de Samadeva e que nós estamos trazendo para cá, agregando dentro da nossa prática segredos milenares, os quais estão sendo passados com resultados incríveis. Hoje eu li vários relatos, dentre de, desses relatos através da fisioterapeuta doutora Adria em Joinville, dentro da UTI, trabalhando com crianças. Até esqueci de pedir para ela hoje a autorização para depois, se você quiser, passar né, para os colegas saberem qual é a influência das técnicas manuais específicas e sutis né, dentro de hospitais. O resultado é incrível. E por último, trabalhos voluntários e altruístas que faz o guia de sobrevivência para acessar o nervo vago. Então, quando você tem o tônus vagal alto, você tem a ligação do bem-estar físico e psicológico. O índice baixo está associado de novo, fazendo um resumo, a inflamação, a depressão, ao mau humor, a solidão, ao isolamento, a problemas cardíacos, né? E AVC. E hoje nós sabemos que existem vários tipos né, de estímulos e estudos através do nervo vago que também controlam, como vocês viram, pela orexina ou hipocretina, a, o controle alimentar. Então, isso é um recado para o pessoal da nutrição. Isso me interessa muito ensinar né, vocês da nutrição como nós podemos controlar isso em termos de ansiedade. Temos visto vários relatos, né? como nós indicamos para os nutricionistas funcionais, principalmente que eu peço, né? e para nutricionistas em geral, nós também temos recebido muito de nutricionistas, pacientes que têm é, como problema primário ansiedade, depressão, alterações do humor ou comportamento, para que depois eles tenham resultados melhores a nível da nutrição. Então a estimulação... Através dos sinais vagais que vão estimular o trato gastrointestinal, vão nos auxiliar em todo tipo de dieta, seja no ganho de peso ou na eliminação do peso e também no controle da saúde e do peso em geral. Então, esse estudo, por exemplo, de 2016, achei interessante, foi feito só com TNS em depressão. E foi comparado com o grupo placebo. Utilizaram ressonância nuclear funcional magnética antes e após um mês de tratamento com TNS feito, como eu mostrei para vocês no, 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 no lóbulo da orelha, e nós tivemos um resultado muito grande. E aonde isto surgiu né, de resultado pela ressonância nuclear funcional magnética? Houve o estímulo do córtex pré-frontal né, e o pré-cúneo. Esse estudo também, né, que foi publicado num jornal de biologia psiquiátrica, também identificaram que, por exemplo, a prática da meditação melhora a conectividade que existe entre o cérebro e isso é feito através do nervo vago. Então, como eu falei para vocês, a palavra vago deriva do latim, significa ambulante. Por quê? Porque praticamente esse nervo Caminha por todo o corpo, um dos mais é, longos, e tem ligação com as, o controle das interleucinas, um poder anti-inflamatório muito grande. Então, aqui são os últimos slides para mostrar as, a, as publicações. Né? Então, aqui vocês têm publicações mostrando vários tipos de pesquisa, para que vocês, que está tudo gravado, possam ter alguns artigos que possam auxiliar. Aqui um outro jornal de psicofisiologia, achei muito interessante, sempre ligado também a todo o controle do sistema nervoso, do sistema nervoso autônomo, do eixo potalômico adrenal pituitário e através da cognição social. Nós temos aqui ó, vários tipos de estímulos que vão pegar a parte externa não é? do ouvido. Então nós temos visto que são artigos que começaram em 2014, esse aqui é de 2015. Artigos que estimulam, né, como o TNS, né, são artigos recentes, 2018, e através desses artigos nós temos então todo o apoio. Aqui eu coloquei dois artigos de 2018 da mesma revista e eu queria que vocês acompanhassem esses autores, são autores que publicam muito, então eles têm esta linha de pesquisa, isso é muito importante. Agora que nós temos um tempinho, né, Marcelo? Nós vamos deixar para vocês, vocês então enviem suas perguntas para o Facebook do Instituto Salgado e nós vamos é, passar essas perguntas para cá para que a gente possa responder. Eu não consigo visualizar as perguntas do Instagram, então eu fico aí à disposição de vocês para responder aquilo que nós começamos que é nervo, vago e emoção. É... Uma das perguntas que fizeram é a ligação entre a parte emocional através de exercícios. A parte dos exercícios nós temos várias. As práticas meditativas são as melhores. As melhores. Associada à prática meditativa nós temos uma ligação muito grande com a parte do Controle da variabilidade da frequência cardíaca, onde nós utilizamos equipamentos que vão estar linkados à nossa frequência cardíaca e são software específicos que nós vamos controlar com respirações cadenciadas, geralmente inspirando 4 e expirando 6. Um software, através dessa pergunta que eu indico para vocês, é um software brasileiro. Do professor Marco Cog e que chama-se Cardio Emotion, que foi desenvolvido por, por, praticamente por um estudo entre ele e a USP, e isto foi desenvolvido no ambiente né, virtual, tridimensional, em 10 é, tipos de ambiente é, de trabalho, onde você vai fazer exercícios que são controlados pelo computador e você vai ter um score que vai ser. Gradualmente aumentado a sua dificuldade. Para completar e finalizar esta resposta, qualquer tipo de pessoa que queira iniciar isto tem que ser feito através desses equipamentos que vão modular o seu coração e o seu cérebro através do vago, com técnicas respiratórias. E o que diz as últimas meta-análises é que nós temos que fazer 22 dias seguidos. 20 minutos por dia, para que haja o início do equilíbrio do sistema nervoso autônomo controlado através de práticas meditativas e respiratórias. Essa é a primeira resposta. Tem mais alguma resposta aí? Não. Não? É. Pessoal, então vamos encerrar. Né? Eu agradeço a presença de vocês. Né? Hoje aqui em Londrina, pelo menos, foi muito chuvoso. Mais uma vez, muito obrigado, que Deus abençoe a todos. Eu vou estar amanhã viajando para São Paulo, vamos dar curso, segundo o modo de fisioterapia Integrativa, para uma das turmas em São Paulo, segundo e terça também em São Paulo. Depois vou para Salvador, termino e depois vou ficar nos Estados Unidos durante uns oito meses ou mais. E de lá a gente vai voltar a se encontrar tecnologicamente, né? é, estarmos ligados. Aí nesse caso lá eu vou fazer só pelo Instagram, porque eu não tenho Marcelo, né? Eu não tenho esse estúdio maravilhoso, tá? Então Deus abençoe vocês mais uma vez, parabéns para todos que são da microfisioterapia, porque hoje é o nosso dia, tá?